Olha que eu joguei na área. Eu disse que até fogueira tem, ó. Olha galera do YouTube. Olha que eu joguei na área. Eu disse que até fogueira tem, ó. Seu Godinho, quer que eu ajude? Quer que eu ajude? Não? Não? Ah, tá. Porque você não tá conseguindo acender, não. Nada não, vim lhe ajudar. Hã? Aí, galera, o fogo, olha. Tá pegando fogo o chão, falando pra todo fogo. Tô gravando. É pra botar no canal do YouTube. No canal no YouTube. Tem um canal. Vai, grava aqui, ó. Fogo assim. Ele aqui, galera, vai usar. Aí vai ter que filmar assim de cima. Oi? Dá um sogadinho. Quer esse pedaço aqui, ó. Tem mais perto, mas... Pronto, João. Nada boa. Nada boa. Deixa, cara. Eu tô filmando, tô saindo. Olha aqui um bom de botão. Oi? Vai pegar não, já pegou. Quando pega embaixo, pega em cima já. É porque o fogo vai passando por coisinha. Os coisinhas vai queimando aí. Coisinha não, cai madeira. Aí vai queimando de madeira o fogo. Aí metade do... Você tá quebrando o... Deu 8 anos de fumaça. Tá queimando. Deu 8. Não, fogo, galera. Eu vou um pouquinho pra longe. Não, por causa que tá quente demais. Tá não. Vou botar o som, galera.
Esse chuveiro só vai até 10 minutos, tá? Eita, agora tá demais. Só vai a 10 minutos. Eu vou fazer a parte 2, a parte 3, a parte 4, sabe? Até terminar a fogueira. Porque, galera, eu vou aqui. Porque senão eu só posso gravar a vida até 15 minutos. Eu vou acender uma chuvinha que sobrou aqui. Cadê a chuvinha, galera? Que tava aqui. Tava ali. Vou perguntar minha mãe se tá bom. Mamãe, onde foi que a senhora botou a chuvinha que tava no corredor? A senhora vai dormir aqui, é? Depois já foi. Já a senhora vai dormir aqui? Fechou o portão. Aí vai dormir aqui? Eu quero dormir aqui. Fechou o portão. Seu Godinho, Fechou? Mas a gente vai dormir aqui.